Olá, Totô na área, alegria! Nós estamos celebrando 2020, 20 anos do Expresso HG e também 25 anos de Betânia. Produzimos uma canção especialíssima para homenagear o Padre Léo, sim. Nos 20 anos do Expresso HG, tivemos a alegria de idealizar e comandar o flash mob da Jornada Mundial da Juventude com o Papa Francisco e milhões de jovens lá em Copacabana, foi maravilhoso, 2013. Também lançamos Direito de Nascer na Defesa e Promoção da Vida Humana com muitos amigos e a música Ganhar o Mundo. E que ela continue sendo um grande instrumento na defesa e promoção da vida humana. Também lançamos com o Santuário Nacional de Aparecida celebração para comemorarmos 300 anos de Aparecida com 300 crianças e adolescentes. E agora, de maneira especial, 20 anos de Expresso HG, 20 anos de Hora da Graça, com a comunidade Betânia celebrando 25 anos de sua história. E nós estamos juntos. Uma das missões que fizemos inesquecíveis foi Coração Solidário com a Canção Nova e o Padre Léo, lá no Olimpo. No Rio de Janeiro, foi muito bacana. Padre Léo também viver aqui em Lorena, nossa terra. Há 15 anos a comunidade de Betânia está aqui servindo. E nós tivemos a alegria de participar, inclusive. Hoje nós temos um grande presente para a comunidade de Betânia e para todos nós, um memorial, um centro cultural Padre Léo, também a Capela Sagrado Coração de Jesus, que você possa estar no Sagrado Coração de Jesus conosco aqui. Venha conhecer, você que não conhece, aqui em Lorena. Tá legal? Na região turística da fé. E ó, dia 12, 12 de dezembro, 12 de dezembro, lançamento de Homem do Céu, a música que nós produzimos com muito carinho em todas as plataformas digitais com a Canção Nova, a gravadora Canção Nova, nossa gratidão, dia 12, 12, 12 de dezembro. Lembrando que 12 de outubro foi o dia guardado por Deus para o Padre Léo lançar a comunidade Betânia no dia de Nossa Senhora Aparecida. Dia 12, especialíssimo de outubro, começou aí a celebração, né, o ano jubilar. 25 anos celebrando Betânia e nós estamos juntos. Um abraço a toda a família Betânia, dia 12 de dezembro nas plataformas digitais. Homem do Céu, vou cantar um pedacinho aqui para vocês antes. Quero mandar um abraço aos meus parceiros do Expresso HG. Um abraço ao Boina, aê! Super solo, super bacana na canção. Osimar de Paula, Mariel Nascimento, também nosso amigo Ney Lacerda. E vamos juntos, sempre promovendo bem, ok? Vamos lá então? A música diz: Homem do Céu! Servo de Deus, seguimos aqui com os filhos seus. Hora da graça, vivemos aqui. Muitas bênçãos recebemos aqui. Muitas bênçãos recebemos aqui. Homem do céu, servo de Deus, seguimos aqui com os filhos seus. Hora da graça, vivemos aqui. Muitas bênçãos recebemos aqui. Muitas bênçãos recebemos aqui. Comunidade Betânia, inspiração do céu no coração do amigo amado Padre Léo. Um grande abraço, que vocês possam curtir juntos, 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 sempre. Promovendo bem. Grande abraço, gratidão. Homem do Céu, dia 12 de dezembro em todas as plataformas digitais. Curta, espalhe a notícia. Vamos juntos!